E aí, gente, boa. Tudo bem, né? Tá ótimo. Fala, rapaz. Rapaz, cadê o Preá? Diretamente aqui da Feira do Estrela. O Preá apareceu. Ó ele. Fala, Preazinho. Como é que tá a vida? Tá boa? Ele tá meio triste hoje. Ele tá meio zangado. Ele tá sem camisa. Tá tomando sol. A mulher foi embora. A mulher foi embora e ele tá pensando que aqui é uma praia. Botou uma gaia em mim. Colocou... Oi! Ah, quem é que tá falando? Isso é tamanho de homem? Mas hoje ele tá de sapato. Hoje ele tá de sapato, olha. Dá sapato. E é caro aqui, e é caro, né? É mesmo. Quer olhar a cor da cueca? Quero não, é, ele quer baixar a cueca. Abaixa as cuecas não, galera. Olha. E é colorida a cueca dele, ó. A cueca dele é colorida. É. É colorida a cueca dele. Ele vai mostrar, ó. Porra, véi. É colorida. Bob Esponja. É. Bob Esponja, uma cor. Oi. Eu quero mais um peito aí que tem um jaca aqui, ó. Uma jaca pra tomar uma jaca aí. É mesmo? É. Tu vai? Vou pagar 100 jaca pra você subir pra jaca aqui, ó. Eita, Carlinhos, você é uma resenha, viu? Diretamente aqui da Feira do Estrela de Canal Tinga de Zio. Vamos prosseguindo aqui. Mostrar pra vocês que a feira aqui é show, viu? Muito boa, viu? Estrela de Lagoa, Canal Tinga de Zio. Aqui você curte, compartilha e comenta. É isso aí, vamos prosseguindo aqui. Só coisa boa, o pessoal chegando e comprando aqui, ó. Primeiro, rapaz. Só o ouro hoje? É isso aí. Tá só o ouro aqui. É enchendo e derramando hoje aqui. Beleza, rapaz? Rapaz, o preço da batata hoje é de quanto? Batata hoje é R$4. R$4. Inhame é 10. Inhame é 10. Só no preço bom, viu? Valeu, vamos prosseguindo aqui. Opa, rapaz, só o ouro. Beleza? Eita, os caras bons, esse é só mesmo. Vamos prosseguindo aqui. Ele vai chegar hoje. A Feira do Estrela de Alagoas, Canal Tinga de Zio. Vamos continuando aqui, deixando aquele like que ajuda bastante o canal do Tinga de Zio. Primeiro, só o ouro hoje. Rapaz, o preço do óleo hoje é de quanto? 4 cabeças por 5, Tinga. 4 por 5? 4 por 5. Olha, 4 por 5. E ainda tem promoção, tem sorteio. É mesmo? Poxa, a cada 5 reais de alho, concorre a um desses moleques. É de graça, é só chegar e levar. É mesmo, tá certo. Aí compra o alho e leva o moleque? A cada 5 reais de alho, pode levar um deles. Tá certo, olha aí. Só que tem 5, tem 5 molequinhos aqui, ó. Aí. Quer passar a acabar logo, menino? Opa, rapaz, é isso aí. Vamos prosseguindo aqui e mostrar pra vocês. Só tem qualidade e coisa boa. Canal Tinga de Zio aqui, ó. A feira aqui é show, é muito bom aqui. Olha que melancia grande aqui, ó. Opa. Rapaz, durante a semana eu coloco. A melancia tá de quanto, Nani? 25. A melancia é 25, ó. Melancia de 25 reais. Agora é topada mesmo aqui, ó. R$25. Primeira, só o ouro. Tá só de boa hoje, né? Você não é fraco não, viu? O Preá tá ali, rapaz. Eu já vi ele. Já vi o Preá. Rapaz, eu já vou estar de conta, hein? Só uva é 11, essa é 10. 11 e 10? É, 11 e 10. 11 e 10 aqui é a uva. O preço do quilo, 11,10. Mostra pra você aqui, só tem qualidade, coisa boa aqui, ó. Primeira, rapaz. Aí eles. Aí a maçã ali, ó. E a maçã hoje tá de quanto, caminho? 6,5. 6,5, é? É. Certo, 6,5. Maçã é 6,5.
irmã do galego, tu vai beber o quê? É vinho. É vinho, é? É. Tá tomando só um vinho. É isso aí, ó. Só... É, não, obrigado. Tomando vinho gelado. É isso aí. Tá de boa, é isso aí, tá certo. E aí, galera? Primeira? Cadê? Cadê o seu irmão Preá? O Preá tá lá embaixo, ele disse que deu a mulher, deixou ele de novo. Foi mesmo? Ele falou mesmo. O Preá tá meio triste. É isso aí, vamos prosseguindo aqui. Mostra pra vocês essa feira aqui. É show. Diretamente pro canal do Tinga Adesivo. Agora eu vou chegar aqui na banca do Zé Luzia também. Vou ver se ele tá por aqui. Essa aqui é a banca do Zé Luzia. Rapaz, cadê o Zé Luzia? Tá por aqui hoje? Tá, o Zé Luzia está aqui marcando presença, viu? Tá mesmo? Tá, tá vendendo. Ó, pessoal, se quiser comprar roupa aqui, só chegar aqui e procurar a banca do Zé. Procurar a banca do Zé Luzia. Testado e aprovado pela NASA. É isso aí, tamo junto e misturado. Preparando para pular o carnaval, Zé Luzia. É mesmo? Vai sair no bloco amanhã. O Zé não é fraco não, viu? Vai sair do bloco as pecinhas. Já separou o vestido. Asinha de fadinha, de fada. É mesmo? É, testado e aprovado pela NASA. Eu acho que ele tá arrumando uma roupa que é pro galego, viu? Tá aqui pro galego. É. Tá lá, galego. Isso aí, ó. Isso aqui é a banca do Zé Luzia aqui, ó. Ele tá atendendo uns clientes. Mas é isso aí, ó. Diretamente pelo canal do Tinga Tizio. Falou, vindo depois, volta aí, que ele tá atendendo os clientes. Beleza, já passando um pra ela lá embaixo. Vou passar agora. Pergunta ele quanto é o centro. Beleza, valeu. A Feira do Estrela de Alagoas, canal Tinga de Zio. Aqui você curte, compartilha e comenta, beleza? Continue deixando o like que ajuda bastante o canal do Tinga de Zio. A feira aqui é show, pessoal. Muito boa aqui a feira, viu? E o movimento aqui tá bom, viu? Um pouquinho metade já, mas tem bastante mercadoria. O preço também tá bom. Ó, tem um monte aqui de banana por R$2. Um monte de banana. Esse aqui é R$2. Ainda tem um cangaço de galo, vai no meio. R$1,40. Ó, vim aqui. No cangaço de galo, quem quiser comprar, R$1,40. E tá na promoção, né? Tá na promoção aí. R$1,40, no cangaço de galo. Quem quiser comprar, aceita Pix. Vem na promoção mesmo aqui, ó. É isso aí, vamos prosseguindo aqui. Ô, Zé da Burrinha, tem batata de R$5 também aqui o quilo. Batata de R$5 o quilo. Tá só o olho aqui, ó. Tem batata de R$4 o quilo também aqui, ó. Os pacotes estão de quanto, né? Aqui, tá dois? R$2,00, 3 por 5. Ó, R$2,00 e R$3,00 aqui os pacotes. Na promoção. Dois... Um é dois e três é cinco. Oi, nós. É isso aí, ó. Pra seguir, mostrar pra vocês aqui o movimento aqui na feira do Estrela de Alagoas. Vou perguntar o preço do o preço do abacaxi aqui, ó. Rapaz, o abacaxi hoje tá de conta? É tudo bom, beleza? Abacaxi é 4 por 10. 4 por 10, né? É na moda, na moda. Na moda, pezinho. Isso aí. Entendeu? E a manga? A manga é 20 manga por 5. 20 manga por 5? É. Ah, a banana? 2 quilos é 5, a banana. Abacaxi é 3 por 10. 3 quilos é 10, né? 3 quilos é 10. Olha, e o mamão? Mamão é unidade. 3 mamão por 5, por 3 é por 10 reais. 3. Barato também. É barato, 3 por 10. Tá no precinho, viu? Bom canal pra todos, tamo em todas. Rapaz, e a cebola ali, tá de fora? Eu domino aí. É só aí, é o dono, é o dono. É o do dono? É. Certo. É noite. Rapaz, e o preço do tomate ali, tá de quanto? 6. Não sabe não o preço? É 6. É 6, né? É, tá engasgado ele. É isso aí. Valeu, vamos prosseguindo aqui. Mostra pra vocês aqui, só tem qualidade e coisa boa, viu? Canal Tinga Tizio na Feira de Estrela de Alagoa aqui, ó. Aqui é só alegria, viu? Aqui você curte, compartilha e comenta, né?
Eita, rapaz. Mercadoria boa, hein? Fala, Camilo, tudo bom, rapaz? E a banana hoje tá de quanto aqui? A banana é boa e barata, R$4 a dúzia. R$4 a dúzia? Isso, certo. Esse tamborete é melhor pra dar. Rapaz, e a jaca hoje? Não tem não, jaca? Jaca tá, olha, tem só um menino ali. É mesmo? É porque vai começar agora. É mesmo, dar é. Mas tem umas bancas que já tem. É. Né? Mas é na região, porque eu chego primeiro. Falou. Falou, obrigado aí, viu? Beleza, vamos prosseguindo aqui, pessoal. Aqui a feira aqui é show, pessoal. Muito boa aqui. Mercadoria boa também, o preço... Bem melhor qualidade aqui, ó. Canal Tinga de Zil. Vamos prosseguindo. Ó, já tem jaca por aqui, ó. Tem jaca mole, tem jaca dura. E aqui é assim, é só o ouro aqui, ó. É enchendo e derramando, viu? Rapaz, banana hoje tá de quanto, galera? Ô, meu patrão, a banana tá... R$6,00. Seis? Maçã R$6,00, a maçã. Essa é 6. A prata aqui tá R$4,00. 4. Essa outra aqui tá de 3. De 3 reais. E a outra 2. 2. Beleza, valeu. Um abraço aí. Vamos pro seguindo. Fala, Camilo. Tudo bom, rapaz? E a Hugo hoje tá de quanto? R$10,00. R$10,00? Sem semente. Belezão, valeu. A melancia ali tá de quanto? De 5, de 8 e de 12. Bom, de 5, de 8 e de 12. Só coisa boa aqui, a melancia. O homem vende na promoção. Vamos prosseguindo aqui. Fala, Camilo, tudo bom? Isso aí. A feira hoje aqui no centro de Alagoa tá show, pessoal. Muito boa mesmo aqui. Vou perguntar o preço da jaca aqui. Oi, tudo bom? Ó, oh, campeão, a jaca hoje tá de quanto preço, hein? É mole, né? Ó, oh, pessoal, uma jaca dessa aqui por R$10, olha. Olha o tamanho. Jaca mole. R$10 aqui a jaca. Também é grande, viu? Ah, pô, a jaca é barata demais, né? Barata demais. Esse aqui é o abacate. Tá de quanto aqui, abacate? 7 por 5. 7 por 5. Valeu, campeão. Muito obrigado aí, boa venda. Vamos prosseguir. Né? Aqui diretamente da cidade do Estrela de Alagoas, canal Tinga de Zil. Aqui você curte, compartilha e se comenta. Né? Só o ouro. Muita mercadoria boa, preço também barato. Opa, opa, tá até o chá de cor, hein? Banana aí, ó. Banana, tá quanto? R$5. R$5. E a prata é 4. E a prata aqui é 4. Isso. E a batata, hein? Batata de R$4 o quilo aí. Batata boa, viu? Boa também essa daqui. É. Valeu, campeão. Muito obrigado. Boa venda, viu? Vamos prosseguindo aqui. Boa, viu? Tem um jaca aqui, ó. Ô, rapaz, essa jaca tá de coisa aqui, meu amigo. É jaca, hein? R$5 aqui a jaca. R$5. Olha. É tudo mole, né? Tudo mole. Isso aí, de R$5. Falou, campeão, muito obrigado, boa venda aí pra você. Vamos prosseguindo aqui. Fala, rapaz, e a melancia hoje? Tá de quanto? É, R$5. R$5 a melancia. Os pacotes, dois, né? É, R$2. 3 por 5. Tu quer mostrar quem? O negão aí, o negão feito. Ah, certo, beleza, valeu. Tá tomando água aí, ó. Isso aí, valeu. Vamos prosseguindo. Olha, tem bastante melancia aqui, pessoal. Ô, oh, Terão, já a melancia tá de quanto, Terão? Tá de 14 e de 6. 6 e 14. Isso aí, ó. Melancia boa, 6 e 14. Só coisa boa. Beleza, valeu, isso aí. Pois é, aqui tá de R$6, a menor, a maior tá de R$14. Banana tá de 6, 3 contra 2, 3. R$3 aqui? É. Isso aí. 3 por 4 por 10. Ali é R$2,50. Beleza. Cebola. Valeu, muito obrigado aí, viu? Valeu. Vamos prosseguindo aqui, mostrar pra vocês aqui que a feira aqui é show, pessoal. Muito boa aqui. Muito banana. Ah, banana de frutas real, e verdura. Real, só qualidade e coisa boa. Ah, pá, a banana hoje tá de quanto aqui, a banana? A banana tá. Essa daqui tá de R$7, essa maçã. 7 aqui, maçã, né? R$7. E essa outra aqui? 2 por 5. 2 por 5. Barato demais, né?
Isso aí, vamos prosseguindo aqui. A feira aqui está chovendo, muito bom aqui. Vai aparecer no canal do Tenga Tizio aí, ó. Diretamente de esteira de. Chegamos de São Paulo aqui, estamos na esteira de Alagoas, diretamente da feira aqui, ó. Feira brasileira. Irmão. O irmão que bebe e outro que não bebe. Tá certo. Beleza, valeu. É isso aí, valeu. É o irmão que bebe e outro que não bebe. Eita, hoje tem muita banana aqui, viu? É verdade, com certeza. É mesmo, né? Tá certo, com certeza. Valeu, muito obrigado aí. Ô, rapaz, a tua banana hoje tá de quanto? Eita, tudo, agora hoje tá barato, viu? Tá barato hoje? Banana 3 dúzias por 5. 3 dúzias por 5, aqui, ó. É, de graça, viu? É mesmo, isso. Acho que era hoje o povo. Opa, primeira. Cadê o Preia pra nós tomar uma coisa lá, sabe? O Preia passou aqui correndo. Mas daqui a pouco eu pego ele. Bastião aí pra espoleta. Daqui a pouco eu pego ele, viu? Beleza, valeu. Bastião, é gente boa, quando tá dormindo, viu? Isso aí, valeu. Ah, o rapaz que vende muito tempero aqui, ó. É o homem da filmagem. É isso aí, tamo junto e misturado. Vem, diga, Deus. Diga que é que manda aí. Esse aqui ele vende tempero, pega mulher, pega homem. Pega homem, pega mulher, pega marido, pega esposa. Pega tudo, pega tudo, né? É isso. Isso aí, valeu. Vamos prosseguindo aqui. Essa feira hoje aqui tá show, viu? Muito boa aqui a feira. Em Estrela de Alagoas, canal Tinga Tizio. Ó, tem jaca aqui, rapaz. Ô, campeão, essa jaca aqui, tá? É dura ou mole? Jaca mole, meu patrão. Tá de... Ó, o preço? R$8 a unidade. Ó, R$8 aqui a jaca. É pra vender agora, jaca boa. Jaca dura não tem não, né? Mas como é que vai vender se não presta? Que é isso, rapaz? Não precisa, você comer só uma, agora se comer duas. Mas você não é do cemitério, não, né? É também. Só tá lá dentro do cemitério, então. Só tá dentro do cemitério. Ou seja, essa é a mesma. Beleza. Beleza, valeu, um abraço. Tirar uma latinha, um tempo no defunto. Eita, nome topado. Falou, cara. Foi mesmo. Olha a qualidade da jaca. Agora essa aqui não é melhor, agora essa aqui é do cemitério. Beleza, valeu. Vamos prosseguir, pessoal. Aqui é só qualidade e coisa boa. Diretamente aqui da Feira Livre, de Estrela de Alagoas. Aqui você curte, compartilha e comenta. Pessoal. Oi. Olha a jaca como é que tá aqui, não. Dá de baixo da mesa, ó. Dá de baixo da mesa, ó. Olha, o cara foi o 5 meses. Olha aqui, chegou ali, ó. Botou a caixa. Botou a caixa na frente. Foi mesmo? Oi, oi, oi. Cadê? A jaca cabula. Só se cortar um pouco com o pé de jaca, não bate logo, não. Beleza, valeu, é isso aí, tamo junto e misturado. Pessoal, vamos lá. Pessoal, nesse momento agora eu vou finalizando pra vocês. Um forte abraço. Continue deixando like, assiste o canal do Tinga Adesivo. Beleza, valeu.